Bem-vindo a Summoner's Rift. Agora, 30 segundos para a liberação das tropas. Liberadas. Não é nada. Agora você me vê? Agora não vê mais. Bora. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Você não é protagonista. Isso vai ser divertido. Não é nada. Um aliado foi eliminado. É, eu acho que vai ser tranquilo, pá. E lá vamos nós. Killing spree inimigo. Mano! Qual foi, cara? Meu PD? A gente usa um pavidão. Isso vai ser difícil.
Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Está implacável. O inimigo foi eliminado. Você eliminou um inimigo. Você era meu lugar. Foi o que é bem. Não, 5-0, mano.
Está dominando. Você é a piada. Killing spree. Double kill. Yeah. Isso vai ser divertido. Vai cair, mano. Sua torre foi destruída. A barricada vai cair. Você eliminou um inimigo. Chegue um pouco mais perto. Neutralizado. Malhado foi eliminado. Neutralizado. Sua torre foi destruída. Agora você. Agora não vê mais. Sua equipe destruiu uma torre. Um inimigo se tornou lendário. Double kill, inimigo. Isso vai ser divertido. Aliado foi eliminado. E lá vamos nós. Sua equipe destruiu uma torre. Pouco mais perto. Sua torre foi destruída. Yeah.
un lendario. Isso vai ser divertido. Equipe destruiu uma torre. O inimigo se tornou lendário. Double kill, inimigo. Sua torre foi destruída. Vai ser divertido. Sua torre foi destruída.
Dá TP no bot pra quê? Um aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Foi eliminado. Você eliminou um inimigo. Você foi eliminado. Não tem jeito não.
Sua torre foi destruída. Sua torre foi destruída. Seu inibidor foi destruído. O que é perder? Sua torre foi destruída. Derrota.